Tem um raspadinho. Oreia. Sim. Que jogo bosta. Adiciono 3 pontos, aumento o dano com armas corpo a corpo. Inteligência.
gente foi de Ignar. Reflexos. Tu queres o canto invadir depósito, administrar as terras? Quando eu cheguei, tu disse que não era nada sério. Tinha certeza. Fique à vontade para não te. Eu acho que errei. Ué, é só achar outra loja onde não perguntam o que um nômade solitário faz na fronteira. Kinoche, 9873, responde esse mês, próximo 10 minutos para entrar Supremo. Rápidos, minutos, horas, certeza de ver. Virar o mundo em termo de visão. Beleza, dá licença. O quê? Você já sabe o que vai fazer? Fazer gambiarra. Vou fazer uma gambiarra para desviar do acoplamento. O compressor vai ficar rodando sem parar. Talvez pife. E
E quem foi que te perguntou? Tá, deixa eu ver no que vai dar. É aquilo que eu tava falando. Não. Até que deu. Toma. Eu só quero saber até que. Vai dar pra chegar em Night City. Lá eu penso numa solução. Sei. Tô procurando uma pessoa. Jack Wells. Você sabe quem é? Uhum. A antena naquele morro não parece funcionar bem. Não vai dar pra ouvir muito. Não me diga. Oi, Mike. Nem sabia que tinha ele aqui. Chegou ontem umas horas. Eu achei que ele já tinha falado com você. Pode ficar tranquilo. A gente vai resolver. Tu não sabia que quando a gente visita uma cidade tem que cumprimentar o delegado? Falar pra ele o motivo de estar lá. Ou até pra tomar um café. Não se preocupa, já tô de saída, compadre. Compadre. Faltou responder a minha pergunta, né? Eu sou compadre. Jones. Já deve ter ouvido falar de mim. Andrew. Não. Na real, acho que não. Servi nas operações especiais na última guerra. Chogões de prata. Cadê minha arma, hein, mano? Acho que não. Não sei não, na real. Você não gosta de se enturmar, né? Mas ele não tem arma também? O carro é nômade? Por essa eu já esperava. Só quero consertar, não preciso enrolar depois disso. Pois é, melhor meter o pé mesmo. Nada me emputece mais do que gente estranha. Onde teu clã armou o acampamento? Não tem clã, nem acampamento. Eu vim sozinho. Não vem com essa. Nômade sempre anda em bando. Minha família tá separada. Por isso eu tô indo pra Night City. Então tu é um renegado mesmo. Porra, aposto que você vai embora bem antes. Me falaram que esse lugar é conhecido pela hospitalidade. Deu pra ver que não mentiram. É conhecido por isso mesmo. Mas só com gente que sabe se comportar. Vi uma torre de transmissão no caminho pra cá. A minha antena tá ruim e eu preciso falar com alguém. Vazar dessa merda sem dar nenhum pio. É disso que você precisa. Não tô com saco pra lidar com gente como tu por aqui. Valeu? Porra, você gosta de ficar se ouvindo, hein? O que foi, ô errante? Tá aprontando o quê? Nada. Na dica de nada. Sei. Acho bom. Trancando.
Oi? Na escuta? Câmbio? Te achei finalmente. Willie McCoy, é bom ouvir tua voz. Vê, já não posso dizer o mesmo. Eu preciso de ajuda. Só mais uma vez. Só mais uma vez? De novo? Tenho que encontrar o cliente com a minha carga, mas não sei onde ele tá. Horário e lugar marcado. Você tava lá? Deu ruim na caranga. No acoplamento elétrico. É milagre eu ter chegado. O cliente pode ter deixado o recado. Pode conferir pra mim? Tá. Última vez. Mas sério mesmo. Qual é o nome? Jack Wells. Eita. Deixou o recado mesmo. Ele tá numa fazenda. Tô te passando as coordenadas. Valeu, ele. Te devo uma. Deve mesmo. Só não tenta se matar, tá? E não me liga mais. Caminhando contra o vento, volte pro carro. Isso aqui. Pega. Nossa, que mal feito aí. Caralho. Ó. Deixa eu ver uma coisa. Inimigo para roubar o carro dos caras? Arrombar. Possível boleto de tráfego de estacionários atendendo ao requisito de atributo. Vazado aqui. Tava achando que ia virar faceteiro. Tu tá me procurando, né? Tu que é o Wells? Jack, por favor. Eu sou o V. Parece que tu tem uma carga pra transportar.
Lá de onde vim, compartilhamos um pouco da alma antes dos negócios. Um costume, só educação, sabe? Pode começar então, se quiser. Nasci em Night City. Haywood tá no meu sangue. Nunca fui em Night City. Não significa muito pra mim. Então pensa num lugar onde todo mundo é família. Ou pelo menos um parente distante. Acho que entendo. Vocês nem precisam gostar um do outro, mas é tudo família. Haywood é assim. Além disso, todos carregam ferro. E você? Dá pra dizer que eu vim da minha própria Haywood. Nós vamos nos dar muito bem. Bien. Acalma. O que tem aí? Tu vai dormir melhor se não souber. Não faço a puta ideia, tô feliz assim. Você nem sabe o que a gente vai passar? Isso é coisa corporativa roubada. Roubada? É, um pendejo aí. Perdeu outro, achou, passou adiante e agora tá aqui. É tipo efeito borboleta, sei lá. E não tem ninguém procurando por essa caixa? O problema não é eles procurarem. É eles acharem antes de ela cruzar a fronteira, não é? Vamos colocar no carro. Só se for agora. Que é isso aqui? Disco de vinil. Já tava achando que tu não vinha mais. Eu me atrasei. Be bad do bad. Não foi tão fácil assim te achar. Decidi ficar na maciota, sabes? Não gostei muito daquele imbecil do delegado, não. Pois é. Primeiro core. Proteger e respeitar seu cão. Você vale tanto quanto o seu mundo. Compartilhe com os outros. O seu cão respeite a privacidade e o bem-estar do seu cão. Sempre. Receba o pagamento honesto por ter um honesto. Amor de seu cu. Amar ninguém de seu cu. Amor de parecer que pode ajudar outras pessoas. Seu cu. Bem ruim as texturas, hein? Vai ser melhor. Olha aí a textura. Você tá com o manifesto do transporte? Claro. O Carol não te passou os detalhes? Passou. Só queria saber mesmo. Escuta, camarada. Somos dois profissionais, sim? É, tu... já mexeu com o contrabando antes, né? Por quê? Tá com medo? Eu? Não rodas. E agora? Nada. Eles vão ver nossa papelada e revistar. Eita. Deixa que eu falo. Fodeu. Me entrega o manifesto. Eles precisam ver. Toma aí. Deixa eu ver. Marcado como PNC. Ótimo. O que significa? Perdido na chegada.
Ou seja, a carga foi marcada como perdida assim que cruzou a fronteira. Eita! Sabem que estamos contrabandeando? Eles estão prestes a descobrir. O dono do veículo na área de inspeção deve se apresentar para mais averiguações. Hijo de... E agora? Se a gente quiser que a galera faça vista grossa para os nossos documentos, vamos precisar molhar a mão. Tá com chip card, com suborno? Eu esqueci disso aí. Mas é óbvio. Vou deixar o motor ligado, para caso dê alguma merda. Faz isso. Se estiver portando alguma arma, guarde bem aqui. Por favor, se apresenta na sala 2. Sala 2. Sente-se. Papelada. Isso é protocolo? Pode ser. Veremos. O que está transportando? Tá tudo aí. Tudo? Ficou faltando uma coisinha no manifesto. Ah, sim. Me ajuda. Você era de qual clã nômade? Acho que isso não é da tua conta. É nisso que você acredita? Sabe, sempre que vejo alguém que nem você, fico feliz de não ter escolhido essa vida. Digo a mesma coisa. Pode ir. Seu parceiro está te esperando no carro. Tá. Não esquece de levar os seus pertences também. Tô botando muita fé não, hein? Olha o mapa. Nossa, olha aqui. O que tá olhando aí, Fia? O que tem nesse celular aí? O que você quer? Só de boa? Quer alguma coisa? Deixa eu falar. Nossa, a textura tá horrível. Tá bom, dá meu revólver aí, fio. Toma cuidado com esse brinquedinho. E boas-vindas a Night City. Esses trouxas acham que Night City é tipo um paraíso. Fazer o quê? Jovens, ingênuos, é tudo eufemismo pra... O que aconteceu lá dentro? Já te falo, a gente tem que ir embora daqui. Abiano? Toma, dirige aí, fião. Você não é o cara? Forgado, hein, meu? Já vai dirigindo. Vai ter treta aqui. Certeza. Vai me contar o que rolou lá atrás? Ficou isso aí. Bom, eu só senti que ia dar merda. Ah, sim. Acontece muito contigo? Raramente. Tu sente o cheiro da treta? Dirige, Jack. Só dirige. Canadian chegando. Não me parece bom. Veículo imediatamente. Vamos dar o Delta. Dá pra já? Sabia. Você está transportando propriedade corporativa contrabandeada. Repito, pare o carro. Caralho. Veículo, sacar a arma, guardar a arma e volta para o centro. Como passageiro, sacar a arma, pra gente ver se você se apoia para fora. E os outros acionam de arma de fogo.
Ai, filhão. Deixar eles pra trás. Vinga na sua madre! Vai, não fica parado! Bateu meu carro. Que não. Quase meteram o nosso culo. Chama isso de contrabandear? Caralho. Era para ir na maciota. Era rachar treta. Calma. Às vezes essas coisas acontecem. Isso? Merda. O que aconteceu? A segurança da fronteira descobriu de qual corporação era a carga. Cabrones da fronteira, acho que podem fazer o que quiserem se eles se foderem. Ele só arriscou. Achou que a gente não tinha um clã pra ajudar e acertou. Yeah. E agora? A gente passou da fronteira. Você me paga e cada um segue seu caminho. Eu não vou mentir, tô quebrado. Não dá pra te pagar a hora. Você é um filho da puta, hein, mano? Eu vou te pagar quando pegar o cascalho por essa bosta córpia que estamos carregando. E você tá achando que eu vou esperar na boa vontade? Na verdade, eu não ia te pagar merda nenhuma. Ia sumir e te deixar de mãos abanando. Pero... tu é na moral. Você me enganou. Então, perdona-me por ofender o grande código de honra dos bandidos. E aí, e agora? Agora a gente dá uma olhada. Abre. Ai, meu caralho. Tá escrito Arasaka na caixa. Tamo roubando a galera da pesada. Então deve valer um moedinho da pesada. Não creio. Uma iguana? Eu acho que é uma iguana do Caribe. Do Caribe? Oi? É, pô. Assisti um programa sobre elas. Entrou na extinção há uns 30 anos. São das Antilhas Menores. Tu veio de longe, amiguinha escamosa. Do Caribe? Oi? É, pô. Assisti um programa sobre elas. Entrou na extinção há uns 30 anos. São das Antilhas Menores. Será que dá pra tirar uma grana com ela? Claro. Vamos nos dar muito bem. Vamos? Sim, parce. Meio a meio. Qualquer canal da cidade arranja um imbecil louco por uma joia rara dessas. Mas é uma pena. Sempre quis uma mascota. Tinha até pensado em chamar The Manny. Falando nisso, já tem planos do que vas fazer em Night City? Por que quer saber? Porque sinto que tienes muito tempo e nada para ser.
E Night City não é uma cidade onde tu se vira sem parceiros. Não, não se preocupa. Te ajudo a arranjar um teto. Tu precisa de uma casa. Importante ter a quem recorrer. Sabe, como a família. Talvez você encontre a sua em Night City. Valeu, cara. De verdade. Relaxa, não é nada. É que rolou uma afinidade. Seria uma pena desperdiçar, parceiro. Aí. Ah, safadinho sem vergonha. Que porra é essa? Tá, parça. Vamos pegar o lagarto e sumir daqui. Oi, pessoal. É ótimo estar mais uma vez com vocês. Então, vocês ficaram sabendo do porta-aviões da Arasaka aqui em Night City? O nome dele é Kujira, baleia em japonês. Pelo jeito, a Corp viu que não estava segura em águas japonesas. Lá não fogem, mas aqui... O pessoal todo vai fugir a desse Kujira. Mas, na real, é uma coisa bem inteligente. Vai saber como a Militech vai reagir. É bem possível que a Meyer jogue um B-17 Flying Fortress enferrujado na Arasaka. Ai, cara, eu bobei dançando nessa. Vida, ó céu, que grosseria minha. Eu quis dizer Presidente Myers, claro. Tenho que respeitar mais a instituição. Mas então,